Fala pessoal, bem-vindos a mais uma edição do PSX Plus, o podcast oficial do PSX Brasil. Eu, como sempre, sou o Thiago, estou aqui com vocês hoje para falar sobre uma coisa que ela tá ali na... ao redor dos jogos, das experiências que a gente tem com videogames, mas que serve muito para melhorar ou piorar, dependendo da qualidade dela, a nossa experiência, e é a trilha sonora de alguns momentos, dos momentos mais marcantes das nossas vidas, que são justamente as OSTs, ou as trilhas sonoras originais dos jogos. E para falar sobre elas comigo, eu tenho aqui o maior fã existente do mundo, do anônimo que faz as trilhas sonoras de Tales, o Rui. Fala galera, espero que vocês estejam bem. Vocês viram que o Thiago já ia falar só Tales of Vesperia, mas... sou fã de todas as trilhas da série Tales. Mentira, não todas, né? Mas a gente dá uma relevada por cento. Vamos tentar ser imparciais aqui no rolê. Espero que vocês gostem desse podcast. Além do Rui, eu tenho aqui me acompanhando o homem que mais ouviu a trilha sonora de Destiny na história deste país, o Bruno Vinhadel. Salve, galera. Não garanto ter ouvido muito, mas pelo menos umas 800 a 1000 horas eu garanto. Isso aí, sim. E acredito. É bom. Pera, 800 a 1000 horas? Algo desse jeito. E completando a nossa equipe, nossos membros permanentes desse podcast, nós temos aqui o especialista em trilhas sonoras de jogos ruins, o Leonardo. Nossa, cara, é sério? Você falou de Destiny, Tales, e pra mim, jogo ruim. Porra, você podia ter falado do Kojima, né? Porra, o fã de OST do Metal Gear. E não ia mudar a ordem do... Não é nada, ia continuar sendo ruim. Não, na moral, velho, isso é bullying, isso é perseguição, isso tá começando a ficar suspeito. Pois é, pessoal, como vocês devem ter percebido, nós estamos aqui hoje para falar sobre as trilhas sonoras que marcaram as nossas experiências, o papel que as trilhas sonoras têm em estabelecer ambientação e nos guiar ao longo das várias e várias e várias horas que a gente passa com jogos, nem todos eles mais de 800 a 1000 horas jogando, enfim, todas as nossas experiências com elas, certo? Antes da gente entrar no assunto, vamos lembrar a vocês que, finalmente, depois de muito tempo, nós temos o nosso feed oficial do PSX Plus, que vocês podem seguir, seja no Google Podcasts, Spotify, ou qualquer outro que seja o agregador de podcasts que vocês quiserem. Só procurar lá PSX Plus, que vocês encontram no nosso podcast, finalmente. Só uma correção, eu acho, gente, que vocês vão achar pro PSX Brasil e não PSX Plus. Só pra caso você pesquise pro PSX Plus e você Plus, não encontre. Procure em PSX Brasil. Falando em PSX Brasil, vocês também podem pesquisar pro PSX Brasil no Instagram, se manter atualizado de tudo, todas as nossas matérias especiais e de alguns eventos que a gente está cobrindo. Ao invés de PSX Brasil, você pode pesquisar por PS3 Brasil no Facebook ou no Twitter, também para se manter atualizado com as nossas redes sociais, tá bom? Pessoal, deixa eu fazer uma pergunta simples para a gente começar esse podcast. Qual a importância das trilhas sonoras dos jogos para vocês? Journey é muito bom para você falar de trilha sonora. Eu acho que, assim, se você tivesse um puta gráfico daquele... aquela coisa assim, parece que foi feita à mão, e não tivesse aquela trilha sonora tranquila, assim, pra fazer você emergir ainda mais no mundo de Journey, não seria a mesma coisa. Eu digo porque, assim, eu gosto muito, muito de... eu gosto muito de trilhas sonoras mais agitadas, mas também aquelas trilhas calmas, mais de boa, assim, elas... nossa, gente, é uma paz de espírito maravilhosa. Ela dá outra coisa quando você tá jogando, e eu acho que ela melhora a sua imersão ali dentro do jogo. Essa pra mim é a importância de uma OST, fazer você imergir cada vez mais naquele mundo virtual. Eu acho que eu concordo com o Rui. A Journey é um exemplo maravilhoso de jogo que ele com certeza não seria a mesma experiência sem a trilha sonora, né? Porque, tipo, todo o envolvimento que o jogo te dá ali, te dá, é muito pela experiência tanto visual quanto áudio, ou o famoso audiovisual. Já que você falou em jogo indie, nosso especialista em jogo ruim, digo, jogo indie, Leonardo, o que você tem a dizer sobre o assunto, por favor? Bom, assim, o
papel da trilha sonora, e quando a gente está falando trilha sonora, pessoal, não confundam com engenharia de áudio, que é a parte que diz respeito aos efeitos de som sonoros, que estão falando apenas mesmo das músicas, né, que é a trilha. Quando você fala da trilha sonora, a gente está tocando em, digamos assim, uma coisa, basicamente um dos pontos chave para o sucesso de um jogo. Por quê? Porque, primeiramente, uma boa trilha sonora, ela envolve o jogador, como o Rui falou. Você se sente... Ela... Como é que eu posso explicar isso, meu Deus? Ela casa perfeitamente com o que você tá vendo. Porque, assim, a gente tem que lembrar que uma trilha sonora, ela pode ser excepcional, mas ela também tem que casar perfeitamente com aquilo que está sendo mostrado na tela. Por exemplo, imaginem jogar Crash Bandicoot com a trilha sonora do Resident Evil. Não ia funcionar. Não ia você pegar aquelas sinfonias do Resident e colocar em Crash. Por quê? Porque Crash é um jogo mais infantil, mais cômico, um jogo arcade, de plataforma. Enquanto que Resident Evil é um jogo mais de survival horror, mais terror, mais tenso. Então, a trilha, ela vai construir, vai criar toda a ambientação, toda a imersão, como o Rui também falou, que o jogador precisa para aquela experiência. E a gente tem dezenas de centenas de milhares de exemplos de boas trilhas sonoras que basta você escutar e você já fica arrepiado, você já sabe, nossa, isso é aquele jogo. Uma boa trilha sonora sempre faz com que o jogador se lembre daquele jogo, entendeu? E pode ser a diferença entre tornar uma experiência agradável, divertida, e ser uma experiência irritante, estressante. Por exemplo, recentemente eu joguei o Y2K, ou Y2K, para os que não conhecem, que é um jogo indie, né? Um jogo recém lançado agora em janeiro. E um dos pontos que mais me incomodou no jogo são os altos e baixos da trilha sonora. Por quê? Porque simplesmente eu tenho um jogo de RPG em que as trilhas das batalhas são completamente irritantes. É tenso você ir para uma batalha de um jogo de RPG, que por sinal dura de 5 a 10 minutos, as batalhas não são dinâmicas, demoram, e você fica escutando o mesmo loop, martelar a sua cabeça. É irritante. Você começa a pegar raiva de ter batalha. É diferente... Eu lembro daquela trilhazinha monofônica do celular que você ficava escutando de jogo. É um jogo mais antigo. Ficava tipo, era 5 segundos de trilha, ela ficava assim, repetindo. Exatamente, cara. Você pega uma coisa tão básica como a trilha sonora do Final Fantasy X, Final Fantasy X, o 10. A trilha sonora pam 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 é uma trilha que combina perfeito e ela não enjoa, é uma trilha boa. Agora uma trilha ruim tu transforma, deixa a batalha chata, irritante, é irritante você ter. Eu acho que até mais fácil. Fácil é destacar, acho que a trilha se destaca muito bem quando ela é boa, quando ela casa tudo num conjunto. Né? Você pega um jogo bom, né, jogabilidade bacana, visual bacana, e você vê que a trilha se destaca ali. Só que quando a trilha ela é ruim, e ela se destaca negativo, tipo, parece que o resto ali dá uma baixada na bola, porque como é que você vai fazer um negócio, sendo que parte de tudo que você faz, você tem o som do fundo, você tem a trilha, você tem a... fica quase como aquela, né, que eu mesmo já fiz isso. Você desliga todo o som do jogo, coloca a música no Spotify lá e vai seguindo. Você esquece que tem trilha. Então você consegue engolir. O problema da trilha é que quando ela é ruim, quando ela é muito ruim mesmo, eu acho que o desgaste é muito maior. Né? É porque, assim, você tem trilha sonora, quando ela é boa, muitas vezes você nem percebe que ela tá ali. Quando ela é ruim, ela consegue incomodar, sabe? Tipo, uma trilha sonora ruim atrapalha mais o jogo do que uma trilha sonora mediana contribui, digamos assim. A gente tem diferença, por exemplo, para trilhas sonoras muito boas em que, tipo,
a diferença de uma, principalmente em jogo, que usa muito cutscene, a trilha sonora tem um papel que eu acho que é fundamental. Tipo, tanto nisso que o Leon falou, RPGs longos que precisam de trilhas de batalha boas, quanto jogos que dependem muito de cutscenes, que precisa que momentos emocionais, momentos dramáticos que vão ser entregues naquelas cutscenes, que eles tenham uma trilha sonora que case e que ajude o golpe emocional daquela trilha sonora ser tão forte quanto o que tá acontecendo na tela quer que seja, sabe? Muito narrativa, né? Quer dizer, a gente, lógico, quer dizer, eu até acredito, até dá um toque. Só que é engraçado você ver que muito RPG, você lembra e associa diretamente RPG com a trilha sonora. Muito pela parte narrativa, né? Pela parte de dar emoção naquele personagem. E você vê que é muito forte, com a parte mais tensa, sabe, que a trilha às vezes vai ficar aquela trilha, tipo, meio que ela tá te empurrando pra acontecer logo. E é uma parte mais emocionante ali, a trilha dá uma amenizada, ela dá uma segurada. Tem muito jogo que acho que principalmente RPG depois do que eu joguei, que a trilha segura mesmo. Mass Effect, por exemplo, seria a parte de Space Opera absurda sem a trilha sonora que tem Mass Effect. Não, com certeza. A gente vai falar depois sobre algumas das nossas trilhas preferidas, mas um dos momentos mais marcantes pra mim, consciência quando eu era mais novo de trilha sonora, é na abertura de Final Fantasy X, que o Leon falou, em que você vê, tipo, todo mundo reunido. Junto, reunido, e os primeiros acordes de Tuzan Arcana, que é uma das músicas que até hoje me faz, tipo, chorar, sabe? Cara, eu tava pensando exatamente isso. Aquela sinfonia de piano que é o tanana. Mano, aquela música é muito linda. A música é muito bonita, cara. Muito, gente, assim. Vocês podem me julgar, mas eu gosto muito do trilha sonora de Final Fantasy XIII. Oh, eu tô. Você provavelmente consegue encontrar, por exemplo, eu falando no Discord do site, no Discord da equipe, né, no caso, que eu quero muito um remaster de Final Fantasy XIII. Eu gosto muito daquele jogo. Gosto, eu acho aquele cenário dele incrível. É aquela lá. Gente, olha essa. Aquela tem uma música, uma das trilhas sonoras, eu não lembro o nome da música. E eu também não vou cantar em japonês, embora eu saiba falar em eu saiba cantar essa música em japonês, porque eu fiquei lendo a letra. Mas, né, como eu não sou afinado, ela tem a versão japonesa. O legal é que fizeram assim, a versão norte-americana, com a Leona Lewis, My Hand, da divulgação do trailer. E... Ah, nossa, assim, a música é incrível. Então, foi muito legal, muito boa. Só que eu esqueci o nome da principal, que é a original. Eu não me lembro. E eu acho. Kimigairu Kara, se eu não me engano, é uma coisa assim. Kimigairu Kara. Gente, é incrível aquela música. Maravilhosa. Vocês falam assim de música, né? Mas se você parar pra perceber, os RPGs da Square Enix, quase todos têm essa conexão musical. Quase todos são jogos assim que tem dá um destaque muito grande pra trilha sonora. E uma coisa que é recente aí agora, né? Que acabou de sair basicamente, é o Kingdom Hearts, né? A primeira coisa que você ouve em Kingdom Hearts é uma fucking música. Cara, a fucking música de abertura de cada um dos Kingdom Hearts é de arrepiar qualquer um que jogou a série. Eu aposto que o Rui, só de ouvir aquela abertura do Kingdom Hearts 2, deve ficar todo arrepiado. Eu imagino. Eu fui no Kingdom Hearts Orchestra ano passado, e assim, é incrível. Você consegue associar que é de Kingdom Hearts, você não precisa nem da voz da altada, que é quem canta as músicas de Kingdom Hearts. Basta você escutar a melodia que você, porra, é essa aqui, saca? É desse mundo, é desse aqui. Cada música, o legal de Kingdom Hearts é que você consegue assimilar a melodia
a cada mundo. Você não precisa da voz cantando. É muito incrível isso, sabe? Tipo, é muito bom. Kingdom Hearts é demais. O Kingdom Hearts primeiro, é um exemplo fantástico do que uma compositora fora de série consegue fazer. A Yoko Shimomura, que é a compositora principal de Kingdom Hearts, é a mesma pessoa responsável pela trilha sonora de Street Fighter 2. A pessoa que é responsável pela trilha sonora de Super Mario RPG é a compositora da trilha sonora de Parasite Eve, de Kingdom Hearts e de Final Fantasy XV. Dessas cinco coisas que eu falei, nenhuma dessas trilhas sonoras são ruins, sabe? Uhum. A trilha sonora de Kingdom Hearts. Tipo, ela começou com Street Fighter, foi o primeiro jogo que ela compôs. E se você pegar a trilha sonora de Kingdom Hearts, principalmente a música principal do primeiro Kingdom Hearts, pra até agora com o Kingdom Hearts 3, você percebe que houve um... Ela trabalhou a mesma música e foi enriquecendo ela ao longo do tempo, sabe? São 17 anos em que ela voltou para a mesma composição e foi melhorando. Eu sei que tem muita gente que não gosta de Final Fantasy XV. Até hoje eu ouço a trilha sonora daquele jogo, tipo, sem pensar duas vezes, sabe? Você percebe que ela é muito talentosa. Ela é muito talentosa mesmo. A trilha sonora de Street Fighter. Cara, o tema do Gaio. Cara, como não se apaixonar pelo tema do Gaio, velho? O tema do Gaio é muito foda, mano. Você é louco. Só essa, né, Leon? Tipo, você escuta até os temas do cenário direitinho, dos personagens. E marca, olha quantos anos tem, tá marcado na memória. É uma coisa recorrente. Eles até hoje continuam fazendo releituras do mesmo, da mesma música tema dos personagens originais, cara. Isso é sensacional. Gente, desculpa, mas eu não me recordo da trilha sonora de Street Fighter 2. Não sei, minha memória é uma porcaria. Sério, Rui? Tá ligado? Porra, essa música é foda pra caralho, velho. Perdoe os efeitos sonoros que o Leon colocou aqui. Gente, perdoem. Eu sei que seus tímpanos acabaram de estourar, mas... Como assim, velho? Como assim? Você escuta essa música, você lembra do cenário com os aviões, tá ligado? E os jatos, e o Gaio falando, Halek Fu, Sonic Boom, e o caralho A4 aí, tá ligado? Mano, é muito bom, velho. Você é louco. Não, a trilha de Street Fighter 2 é, tipo, eu cresci jogando aquilo em casa com meus primos ali, e eu lembrava de cada musiquinha dos cenários ali, que o negócio ficava na sua mente por tempos e tempos. Foi bom vocês terem falado essa questão da trilha sonora do Street Fighter 2, porque Street Fighter 2, os jogos daquela época, eles faziam uma coisa bem legal com a trilha sonora, que é incorporar a trilha sonora pra dar mais tensão ao jogador, dar mais um sentimento de nervosismo. Aonde eu quero chegar com isso? Por exemplo, quando um personagem fica com baixa vida, por exemplo, no Street Fighter, que a trilha fica mais rápida, justamente pra dar aquela, nossa, meu Deus, é o seu momento agora de você vencer, e ao mesmo tempo aquele momento do personagem que tá fraco se superar e tentar vencer o que tá com vida cheia, sabe? Dá um incentivo, dá um gás, aquela aceleradinha que dá na trilha sonora. É outra coisa que é utilizada também em Sonic. Nos jogos do Sonic, quando você quebrava o monitorzinho que tinha o tênis do Sonic, que você ficava mais rápido, a música ficava mais rápida também. E isso ajudava na imersão de velocidade, pra você imaginar, nossa, olha como eu estou rápido. Imagine se a música de Green Hill Zone ficasse a mesma coisa. Você não ia ter essa imersão toda de velocidade do Sonic. Mas até a trilha sonora colabora pra entregar essa sensação ao jogador. Eu acho que é o Mario que faz isso. Eu não tenho certeza se é Mario ou se é Sonic, desculpa. Mas eu tenho quase certeza que é Mario. Que à medida que o tempo vai acabando, a música vai ficando mais intensa pra aumentar a sua sensação de urgência pra completar aquele mapa, sabe? Você tá correto, tá correto. Mario faz isso também. Tipo, isso é importante porque... Isso pode ser certeza, principalmente pra gente, jogando quando era mais novo, a sensação de que, tipo,
nossa, eu preciso correr, eu preciso terminar isso o quanto antes. Tipo, a urgência realmente aumentava à medida que a música ia aumentando de intensidade, sabe? É um ótimo exemplo de... Pode falar. Não, eu só ia mostrar como que era, que é o que aqui não sai da minha cabeça. Essa não sai da minha cabeça toda vez. E tipo, você começa a sentir que eu preciso voar o quanto antes, sabe? Tipo, eu preciso terminar isso, preciso. Isso é importante, tipo, e é uma combinação não só da trilha sonora, como da engenharia de som do jogo em te fazer sentir algo com aquela música. Né? É assim, não é exatamente a trilha, mas quem jogou Dead Space sabe. E o jogo ele trabalha um lance que eu acho muito, muito inteligente, que é o lance do silêncio. Que é não ter nada, e à medida que você vai aproximando de algumas coisas, ele começa a tocar a trilha, ele começa a elevar a trilha, né, muito devagar, começa a te dar uma sensação de medo ali, exatamente por causa da música, que tipo, não tinha nada. Aquela máxima, é tipo um meme, né? Você tá do nada, aí de repente começa a tocar a música porque alguma coisa vai dar errado. E o Dead Space trabalha muito bem esse lance do silêncio, de ir crescendo a música pra te dar a atenção que o jogo vai te fornecer. É, eu acho que até o próprio Resident Evil também brinca bem, muito bem com isso, né? Tipo, de usar o som ambiente e a trilha sonora em momentos alternados pra te fazer se sentir mais tenso. Fora que ele também, a música da sala de save mesmo, do Resident Evil, a paz que ela dá. Porque, tipo assim, a primeira coisa que você escuta nas telas de loading, que é aquela portinha, você começa a escutar a música antes mesmo de você entrar na sala, se eu não me engano. Então, pra uma pessoa que tá jogando pela primeira vez Resident Evil, tem sempre essa sensação de mistério. Ele nunca sabe o que ele vai encontrar à frente, mas quando ele abre a porta, que começa o pianinho do Resident Evil daquela sala de save, o cara já dá. Parece que o espírito ruim saiu do corpo do cara. Já veio um alívio, já, né? Já veio um alívio que você não tem noção, cara. É muito bom aquela música da sala de save, velho. É muito boa. A gente sabe uma coisa que a gente não. É uma coisa muito importante das trilhas sonoras. No, nos jogos é que assim, por exemplo, tem há trilhas sonoras que nós não conhecemos na vida real e eles colocam no jogo e você fica, meu Deus, que música é essa? E você vai atrás dessa música, você fica encantado por ela. Ou também uma que foi criada exclusivamente para o jogo e você fica escutando ela, como por exemplo, Simple and Clean de Kingdom Hearts. Ou até mesmo Don't Think Twice, criado exclusivamente pro Kingdom Hearts 3. Inclusive, só um fato, essa é a primeira vez que a adotada troca a música, porque sempre foi Simple and Clean. E também existe aquela coisa de tipo, ah, você, por exemplo, eu tava escutando hoje, olha só que engraçado, e o tema era OST, aquela música de Devil Within, tem um som... Pra save room. Alguém aqui jogou The Evil Within? Tá no meu backlog. Ela tem uma música de dentro da save room do hospital. E ela é uma música bem tranquilazinha. E aí, antes de começar o podcast, eu tava escutando ela na TV. E, tipo, não foi porque eu escolhi escutar ela, mas tava passando. Nossa, a melodia The Evil Within, saca? E outra coisa muito legal, por exemplo, é uma trilha muito boa, é do Eternal Sonata. Porque eles pegaram tudo do Chopin. Gente, é simplesmente incrível, assim, como que aquele negócio casa. E é tão bonito que você faz questão de, meu Deus, eu preciso ouvir este cara, eu preciso... Saca, do quanto a trilha sonora faz você querer, te ensina. Mais, e é aquela que... Como é que é mais, né? Aumenta seu conhecimento em relação à música e outras coisas, né? E dizem que videogame não é cultura. Tem gente que diz que videogame não é cultura e arte, mas isso é tema para outro podcast, a questão de arte. Mas, querendo ou não, a música é essencial para a parte artística de um videogame. Não tem como você jogar um jogo à la Quiet Man,
por exemplo, sem música. É irritante. A menos que isso seja, é claro, né, proposital, pra gerar algum tipo de sentimento no jogador. Mas é interessante como certos jogos, por exemplo, até hoje, são mais conhecidos por sua trilha sonora do que por serem, tipo, jogos bons mesmo. Por exemplo, uma coisa que acontece muito aqui no Brasil é o caso do Top Gear. O Top Gear tem uma trilha sonora fenomenal. O Top Gear do Nintendo, vocês lembram, né? Pelo amor de Deus. Lembro. Sim, senhor. Eu acho que toda vez que alguém fala de Top Gear, a primeira coisa que você imagina não é nem o você pilotando o carro, mas sim a trilha sonora de Top Gear. Que é uma trilha sonora muito característica. E isso foi essencial, foi tão característico que o próprio time brasileiro, né, quando tava fazendo o Horizon Chase Zero, recorreu ao compositor das músicas originais do Top Gear para trazer esse sentimento de volta ao jogador. É algo, sabe, tipo, porque assim, Top Gear não é nem tão conhecido fora aqui do Brasil, nem fez esse sucesso todo que a gente acha que fez, mas a trilha sonora de Top Gear, meu Deus, é uma coisa fenomenal, velho. Eu lembro de Top Gear porque ele vinha num jogo. Ele vinha junto com o jogo do Power Ranger. Alguma coisa assim. Era aí você tinha que dar reset pra entrar no jogo do Power Ranger. Aquele dos robôs, sabe? Ah, tô ligado. Eu não sei. Jogo de luta com o último chefe mais apelão da história da humanidade. É muito apelão, velho. Mas assim, é curioso, né? Porque hoje a trilha sonora ganha um papel tão de importância que hoje temos jogos dedicados extremamente a ela, né? Que são jogos musicais, que são uma de minha paixão, uma das minhas paixões, né? Também a paixão do Seth lá do site, né, Thiago? O Seth gosta muito. E tipo, tem o DJ Max, teve o Guitar Hero, que cá entre nós foi um... estourou. Esse mercado musical, apesar de já existir, mas eu acho que o grande estouro no ocidente foi o Guitar Hero. A gente tem o Parappa the Rapper, a gente tem o... ai meu Deus, o Super Beat Sonic. Temos o Elite Beat Agents, gente, maravilhoso. Não só isso, tipo, a gente tem o Amplitude e a gente tem também o melhor jogo de VR da história, que é o Beat Saber. O Beat Saber... ah, não, velho. É muito bom as composições. Mano, e tipo, são todos jogos em que a música tem um papel fundamental. Digamos, seja o core do jogo, é a música. Porque, tipo assim, você não vai querer pegar por exemplo, um Guitar Hero com músicas de rock que você não gosta. Você tá entendendo? Você só vai... E isso influencia bastante meu Deus, o poder de compra também da pessoa, sabe? É curioso, cara, é foda. Você vê que isso fez tanto mercado. Imagina quantas pessoas não compraram um videogame, um Guitar Hero, por exemplo, só porque tinha as músicas que a pessoa curtia, entendeu? Porque ela, eu posso tocar a música ali no jogo. Pô, quero esse jogo. Não gosto de videogame. Não importa, eu quero o jogo porque tem a música que eu gosto. É o poder disso fazer, assim, não só comercial, mas... de incentivar a pessoa, sei lá, testar um videogame pela primeira vez, por exemplo. Não que tenha sido um fenômeno do mesmo tamanho do Fortnite, mas o Guitar Hero foi um dos primeiros grandes fenômenos que a gente viu, tipo, de gente que não tinha nada a ver com o videogame pegando, sabe? Tipo, ele, depois toda aquela história com o Wii. Mas foi um negócio que fez muito mais sucesso do que qualquer um poderia ter previsto, sabe? E é uma premissa muito simples. Muito, muito simples. Isso também envolve todo um mercado de periféricos também. A quantidade de novos controles que surgiram por causa desses jogos musicais. Se eu não me engano, tem um par de bongos que você usa pra jogar o jogo do King Donkey Kong, meu Deus. Donkey Kong. Tem o aquele da Sega, que é de um macaquinho, que tem as maracas. Ai, meu Deus. Dança comigo. Dança... Samba de amigo que sabe lá Deus como aquilo funciona, mas tem, a gente tem a questão do... São jogos assim precisos. Os jogos de dança, tipo... Dance Revolution, então. Que a música certamente aí ainda tem um papel mais intenso ainda, então, tipo... É incrível esse momento que a gente tá vivendo, porque a gente tem...
a gente vê o quão a trilha sonora, né, evoluiu e se adaptou, né, criou tendências assim. Mas, gente, eu quero levantar uma questão. Vocês consideram, por exemplo, um jogo. Vocês consideram a importância de uma trilha sonora de um jogo tão ou igual quanto a de um jogo musical? Porque, assim, um jogo musical, ele tem que ter música, ele tem que ter coisa boa para atrair, sabe? São músicas conhecidas, saca? Isso, por exemplo, Just Dance, por exemplo. Ele tem diversas músicas do pop, principalmente do pop. Rock, pop rock, enfim. Tem algumas também brasileiras, que nem algumas versões do Just Dance teve música da Ivete Sangalo, por exemplo. Agora, é diferente você pegar um Final Fantasy e você criar uma trilha sonora pra ele. Eu não sei qual que é, se você pode considerar a importância de um jogo musical tão igual quanto a uma trilha sonora criada exclusivamente pra aquele jogo, sabe? Eu não sei se a gente pode... O que vocês acham? Vocês acham que é a mesma importância? Pra mim, eu penso que, já dando a minha opinião, que é diferente, porque o jogo musical, ele já foi criado pra atrair. Agora, a trilha sonora, o que foi criado naquele jogo, num jogo à parte que não seja musical, tudo é criado para atrair. Então você tem que chamar a pessoa a atenção pela história, pelo gameplay, pela trilha sonora. Algumas desenvolvedoras nem se focam tanto em trilha sonora e colocam qualquer barulho estático lá. Mas é criado. Final Fantasy IV tem uma das melhores trilhas sonoras que eu já conheço da série. Eu amo aquele jogo, sabe? Eu não sei se vocês entenderam o meu ponto. É porque, assim, é muito fácil para um jogo, para uma developer, para um desenvolvedor, simplesmente chegar e pegar algo já pronto, que é bom, que ele sabe que vai mexer com a pessoa e colocar no jogo. E outra coisa é você criar algo do zero e fazer com que alguém goste disso. É muito... são pesos completamente diferentes, sabe? E, realmente, eu concordo com você nesse assunto, Rui. Que, assim, querendo ou não, a trilha... Você criar a trilha sonora para um jogo, você fazer uma boa trilha, é algo muito difícil. Você não é uma coisa fácil de simplesmente você chegar, ir para um computador, reunir uma banda e falar, bora fazer uma trilha para isso aqui. Não é simples. E é uma das coisas que muita gente erra no desenvolvimento de jogos indie, é justamente na parte da trilha sonora. Porque nem todos os jogos indie, por exemplo, tem aquela trilha sonora envolvente ou marcante. Por exemplo, eu vou pegar um jogo indie, que nem é tão recente assim, mas que a trilha sonora teve um grande papel para o desenvolvimento dele e, por sinal, até hoje é reproduzido em tudo. Que é o Undertale. Undertale tem uma trilha sonora, o Toby Fox, que é o criador dele, o próprio criador compôs. E são trilhas sonoras todas em 8 bits, estilo 8 bits, cara. É algo, sabe, fantástico. Agora imagine se não tivesse todo esse empenho, se ele tivesse feito uma trilha toda cagada. Você acha que Undertale ia ser, oh meu Deus, Undertale? Não. Faz parte do conjunto principal, né? Tipo assim, o jogo ele não se vende só pela trilha, como seria aí um jogo musical. No caso, a trilha faz parte ali do jogo, ela tem que casar com o restante, com a história, com a personalidade, com a narrativa, tudo. É diferente do jogo que é só musical, que ele tá lá exatamente pra te oferecer aquela trilha. Ah, você gosta das músicas de rock e do AC/DC, você vai jogar lá um Rock Band, sei lá, qualquer coisa que você... um Guitar Hero, então você tá procurando aquilo. Agora no jogo, onde você tem a trilha dedicada pra aquilo, é diferente. Às vezes você destaca mais tendo uma trilha ali do que você só colocar as músicas num jogo de dança específico. É porque, assim, jogo que gira em torno da música nesse sentido, tipo, um Guitar Hero, Just Dance e tal,
a gente sabe que você tá trabalhando com uma coisa conhecida, assim, você não tá trazendo nada novo. Na verdade, a música é o principal e o resto vai se adequar à música. E enquanto num jogo normal, a trilha sonora é feita para complementar aquela experiência e tornar ela maior, melhor. E é um trabalho muito mais difícil do que você simplesmente pegar uma lista de coisas já conhecidas e colocar ali, sabe? É, um jogo que foi anunciado recentemente por um estúdio novo, até é uma, eu queria chamar a atenção pra ele, que é mais ou menos na esteira do que o Leon falou, sabe? Jogo independente, normalmente, quem faz a trilha sonora muitas vezes é um programador, é uma pessoa que não tem experiência com áudio, sabe? Uma pessoa que não tem experiência em construir uma trilha sonora e muitas vezes não consegue fazer aquilo com o mesmo cuidado que um compositor faria. Aí a gente vê um jogo como o No Straight Roads, que foi um jogo que a Metronomic, que é o estúdio de um dos designers de Final Fantasy XV, anunciou há algum tempo atrás, que é sobre... que a intenção dele é justamente isso, fazer um jogo que dê mais atenção para a música e o papel que a música tem na experiência de um jogo, sem fazer um jogo de ritmo, fazer um jogo realmente tipo um RPG normal, sabe? Aí você vê que tipo existem formas de fazer um jogo normal sem que foque na música, sem necessariamente o foco tá em fazer um jogo de ritmo, tal, essas coisas. Então, tipo, você vê que jogos a gente associa muito essa questão de ritmo, tipo, de jogos que o áudio é construído para enriquecer a experiência de um jogo de ação ao invés de um jogo de ritmo, como esse No Straight Roads anunciou que vai fazer. E eu fico me perguntando se o resultado vai acabar sendo parecido com Devil May Cry, sabe? Que é um jogo. Eu não sei se vocês lembram que DMC5 teve um anúncio relativo à trilha sonora que gerou até algumas críticas a certos jornalistas. Sim, que não combina. Como assim? Pera aí, vocês estão criticando a trilha sonora do DMC Devil May Cry ou do DMC5? DMC5, é porque. Oh, meu Deus. É que eu confundi, perdão, gente. É porque eu pensei que o jogo, não na série cronológica, mas na ordem de lançamento, foi mal, desculpem. Não. É porque assim, em relação. Porque, por exemplo, se você pegar a Capcom, o que a Capcom vem fazendo nos últimos anos? Contratando bandas. Bandas de. Nem tão conhecidas assim. Pra fazerem ou até disponibilizarem todo um álbum pra trilha sonora. Por exemplo, o DMC Devil May Cry. Que veio entre o 4 e o 5, né? Ele tem a banda que fez o áudio, né? O áudio que é a trilha sonora, que é a Combi Chris. Todo o álbum dela tá dentro do jogo, cara. Todo o álbum dela. E são trilhas que eu escuto até hoje no meu carro, cara. São músicas muito boas. Desde o Devil May Cry 3, eu acho que a trilha sonora a trilha sonora da série vem se só, sabe, se elevando, mas nesse aspecto do 5, eu já acho que deixou muito a desejar. A trilha sonora da MC5, tipo, pelo menos o que já viu dela, parece ser muito boa, sabe? Mas o que eu gostei foi a ideia de... Eu acho que é tanto de casar a engenharia de áudio e a trilha sonora de uma forma tão inteligente de, tipo, da música ir se tornando mais completa, por falta de termo melhor, à medida em que o jogador vai jogando melhor, sabe? É uma outra forma de te incentivar a aprender o jogo e a jogar bem. Isso é uma coisa que a Platinum Games, por sinal, vou tomar esse espaço para falar, a Platinum Games já havia feito com o Metal Gear Rising Revengeance, que é aquele jogo de hack and slash do Raiden. Cara, o único jogo... Metal Gear que presta. Mano, aquele jogo também tem uma trilha sonora absurda que eu escuto até hoje também. E ele tem uma coisa bem legal, que é quando você tá tipo, chega no ápice da batalha, começam a vir os vocais da música, a música fica mais intensa, fica mais
Cara, você... Literalmente, você incorpora o Raiden ali. E o negócio fica... O combate fica a flor da pele. Aquilo é muito bom, cara. É muito bom. É, os jogos de ação, normalmente, tendem... Tipo assim, tirando as metodologias do outro, tendem a ter a trilha que te vai te colocar no ritmo de adrenalina sempre. Então, você pode pegar jogo de tiro aí, campanhas lá, Top Gun mesmo, por exemplo, que você vai ter missões lá com trilha sonora que vai te colocar um negócio mais acelerado, mesmo que seja um pouco mais militarizado o negócio. Mas é aquela, né? Tipo assim, praticamente todo jogo de ação vai ser dessa forma. Mas eu vou jogar a bomba e sair correndo, cara. Porque pra mim, as melhores trilhas sonoras são jogos de RPG. E eu acho que nada muda a minha mente. Pera, pronto, eu não entendi o que, que você falou no final, velho. Eu falei que as melhores trilhas sonoras são jogos de RPG. Ah, tá, beleza. Ah, tipo, eu acho que não tem nem como negar que as melhores trilhas sonoras são as de RPG, sabe? Tipo, não, é porque normalmente eu vejo jogos de RPG mais como tendo mais coisas que eles precisam preencher com a trilha sonora do que experiências menores, muito por ser jogos maiores em si, sabe? Tipo, então você precisa ter uma trilha de batalha, você precisa ter uma trilha pro menu, você precisa ter uma trilha gigantesca que vai encompassar todos aqueles momentos emocionais que a história vai ter, sabe? Eu sei que, tipo, eu não gosto dos jogos da Bethesda Game Studio, sabe? Mas a trilha sonora de Skyrim, por exemplo, é uma trilha sonora bem marcante. Casa bem, né? Com estilo e que... E, tipo assim, eu acho que é aí que eu falo que os tempos são melhores. Porque você vê que no RPG, a música do menu é chata. A música da batalha é chata. Mas aquele que usa tanta música e se saca em todos os aspectos ali, você vê que a trilha sonora fica marcada. Skyrim mesmo, por exemplo, você tá andando e a trilha sonora tem um ritmo, e de repente você muda, entra numa dungeonzinha e tudo muda. Entendeu? A trilha vai mudando e vai acompanhando o ritmo do jogo. E eu acho que é muito bem casado isso aí, mas pra mim, quase todos os RPGs tem algo a se destacar em trilha sonora. Eu pelo menos sou muito fã de Chrono Trigger. E pra mim é difícil não lembrar do jogo e não lembrar da trilha sonora direta de cara. Direto. Paro, fico escutando, porque ela me lembra o jogo, e não o jogo me lembra a trilha sonora. Realmente, concordo. Isso aí é verdade. Aproveitando a deixa do Bruno, vamos fazer um top 5 rápido pra gente encerrar aqui, sobre nossas trilhas sonoras preferidas, né? Tipo, eu acho nada mais justo, depois que a gente teve que pular as nossas listas de final de podcast por causa da tragédia que foi a última gravação, né? Com os jogos ruins do Leon. Nossa senhora, foi mal, velho. Não, tô só brincando contigo. Então, vamos começar lá. Pelo Rui. Vai, Rui. Quais são suas cinco trilhas sonoras preferidas? Por que que é? Vamos por ordem alfabética, louca. Bom, gente. Top 5. Kingdom Hearts. Total. Eternal Sonata. Tales of Vesperia. Tales of the Abyss. E... Gente, fugiu da mente. Journey. Boa lista. Boa lista. Beijos de luz pra vocês. Rapaz, depois dessa, Rui ganhou meu respeito, viu? Ganhou meu respeito mesmo. Nossa, porque eu não tenho seu respeito? Não, mas você ganhou mais respeito. Bota respeito, respeito mais, tá ligado? Respeito plus. Sim, aproveitando aí o que você já tá falando, vai lá. Vamos lá. A minha lista de trilha sonora, né? Vamos lá. Começando com Doom. Sonic. 2016? O 2016. Cara... Mano do céu. É muito boa mesmo. Mano, eu paro no semáforo com aquilo tocando muito alto, todo mundo só olha pra mim. Enfim, Doom, Sonic, Streets of Rage, Nier,
E, por fim, o meu querido Castlevania, velho. Castlevania, Vampire Killer aí, mandou um abraço pra todo mundo. A trilha sonora também é muito boa mesmo. Isso aí, você tem razão. É ótimo. Bruno, a sua vez. Ó, eu, pra mim, é difícil. Vou deixar Chrono Trigger em primeiro. Me marcou muito ali. Eu gosto da trilha de Chrono Cross, mesmo não achando que é uma das melhores. O jogo mesmo ali, pra mim, já ficou muito atrás. É, eu acho que a trilha de Mass Effect casa muita coisa que você joga, você acompanha ali desde a jornada, desde o primeiro, principalmente talvez o primeiro, acho que a trilha ali destaca muito mais. Eu preciso colocar Journey, porque Journey pra mim não seria o jogo que é sem a trilha sonora que ele tem. E eu gosto muito, mas muito das trilhas de Nier Automata. Eu fico com esse, pessoal. Boa. Tá vendo? A trilha de Nier é muito foda, velho. A trilha de Nier é muito foda mesmo. Então acho que só falta eu, né? Exato. Então, começando de baixo, vamos lá. É, uma trilha que eu acho muito. Eu acho que eu não terminei o jogo, mas eu ouvi a trilha sonora muito fora dele. É a trilha sonora de Transistor. Caramba! Que eu acho muito boa. Nossa senhora do céu! Isso me lembrou Bastion, velho. É, a trilha tanto dele quanto a de Bastion são muito boas. A trilha sonora é um jogo que eu acho estranho que a trilha sonora tenha me cativado tanto, mas que eu acabei ouvindo ela, inclusive mais do que eu joguei também, o que é esquisito. Que é do Fury, eu nunca lembro como é que fala, que é aquele joguinho de que é só um Buzz Rush. Ah, cara, mano, Fury tem uma trilha sonora foda mesmo também, velho. Sei qual é. Eu falo Fury. Porque é com I, né? Tá, as últimas três são jogos mais próximos ao meu coração, e que eu realmente não poderia deixar de falar. Que são a trilha sonora de Dragon Age Inquisition. Delícia. Que eu amo as trilhas sonoras da BioWare, no fundo do meu coração. A trilha sonora de Final Fantasy XII. Não, minto, perdão. Infelizmente ela vai ter que ficar de fora. A trilha sonora de Assassin's Creed Origins. Na verdade, eu gosto muito de todas as trilhas sonoras de Assassin's Creed. A do Black Flag também é incrível. Até a trilha sonora do... do Odyssey é muito boa. Mas a do Origins tem a forma como eles usam instrumentos típicos, sabe? Do Egito, tá? É um negócio que me toca muito, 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 muito. Apesar de que eu preciso dar um pequeno shout-out pra Legend of the Eagle Bearer, que é a música tema de Assassin's Creed Odyssey, que é uma das minhas músicas temas de jogo preferidas de todos os tempos. Mas, em primeiro lugar, como não poderia deixar de ser, a primeira vez que o Nobuo Uematsu teve ajuda para compor a trilha sonora de um Final Fantasy. A trilha sonora é um jogo que eu ouço quase todos os dias e que me deixa emocionado todas as vezes que eu ouço. Seja todas as vezes que eu ouço Tio's Anarchand ou qualquer outra música daquela trilha sonora, que é a trilha sonora de Final Fantasy X. Que é Final Fantasy X é um dos meus jogos preferidos de todos os tempos e a trilha sonora é muito importante nisso, sabe? Muito bom. É por isso, cara, na moral, o stop de todo mundo complementou os meus, porque vocês só falaram jogos que eu gosto, cara. Não tem, é porque assim, quando se fala de trilha sonora, não tem como não, velho. Não tem como enquadrar só em 5, Thiago, mas cara, foram boas. É difícil. E gente, não vale você que tira o som do jogo pra ficar colocando Spotify. Nem pode ser chamado de gamer, aqueles, né? A louca. Eu só perdoo isso pra jogo de esporte, cara. Eu perdoo isso pra Drive Club. Drive Club eu só escutava Spotify. A Destiny é tolerável pra mim. Dá pra fazer isso. Depois de 15 mil horas. Eu não aguento mais escutar a música do transplante de armas lá.
Ou se você for um old gamer e estiver jogando, sei lá, o que você pode estar jogando. Nossa, Deadly Creatures, do PlayStation 1. Vocês já jogaram essa bosta? Gente, é um jogo terrível. Então, é um jogo bem terrível, com uma trilha sonora horrorosa. Dá pra você jogar enquanto você estiver ouvindo sei lá... Não, ó, a minha última deixa aqui, antes da gente terminar isso aqui, é que se você tá assistindo esse podcast, eu quero que você escute uma trilha sonora pra você saber o ápice, eu acho que essa é a melhor trilha sonora que já existiu na humanidade em um jogo. Coloque no YouTube, trilha sonora Hong Kong 97. E escutem. Um abraço. Só quero levantar uma questão aqui. O Leon falou, caso você esteja assistindo. Porém, caso você tenha nos encontrado apenas no Spotify, gente, é porque nós também temos no YouTube, tá? E no YouTube a gente tem videozinho. Por isso que o Leon falou, se você estiver assistindo. Então, assistindo, viu? Então vale tudo. Aqui no Leon é estranho, perdoa. Mais uma vez, sigam o Leon no Instagram, que vocês verão coisas peculiares nos stories. Não! E com essas pequenas lembranças, a gente vai ficando por aqui. Novamente, lembre-se de... se você estiver assistindo no YouTube, deixe o seu like, deixe o seu comentário. Se você estiver ouvindo no Spotify, ou no Apple Podcast, no Google Podcast, ou onde for mais conveniente para vocês, qual agregador vocês preferirem, deixa aquela notazinha de 1 a 5 estrelas, deixa seu comentário também, a gente agradece bastante. E é isso, gente. Até a próxima. Um abraço para vocês e continuem ouvindo suas trilhas sonoras preferidas. É isso aí, gente. Valeu, galera. Um abraço, aperto de mão e até a próxima.